dia, Brasil! Bom dia, meu povo! Habemos campeã! Paula Amorim é a grande campeã do No Limite! Achei bacana, achei legal, mas achei meio frustrante também, meu povo. Porque votação popular, por uma prova como essa, não precisava, podia ter colocado uma prova lá bacana ao vivo pra gente ficar mais eletrizado, pra gente ficar mais, sabe? Porque o programa em si, a final do Limite, foi até bem emocionante. Eu, pelo menos, achei e tava me desdobrando entre Power Couple e No Limite. Falo do Power Couple daqui, um pouquinho depois da gente falar No Limite. Mas acho que o programa fechou como ele abriu. Ele abriu bem, com uma prova bacana de caçar coisa na areia, e fecharam como uma mandala numa prova semelhante, tendo que revirar uma areia. Eu gosto dessas dinâmicas que tem uma pensata. Começou de uma forma, cruzou todo o arco dramatúrgico e terminou fechando direitinho, contando uma história. O programa foi um pouco decepcionante, as provas muito repetitivas. Infelizmente, eu era calango e não teve nenhum calango na final, na finalíssima. Só o André representando, mas achei legal a vitória da Paula. Não tinha a menor dúvida que ela venceria. O Viegas não é um candidato simpático, não para o grande público. E acho bacana, mais uma vez, valorizar a força feminina, não subestimar nunca, porque quando vocês viram, quando estavam lá os quatro semifinalistas, oi, Tassinho, Christopher, oi, Simometo, quando estavam os quatro, que perguntaram, ah, com quem você quer duelar? Zulu, ah, quero duelar com André, André é bacana, André é atleta, e você, Viegas? Ah, eu também quero duelar com André. E você, André, quer com a Paula? Não, adoro a Paula, mas eu queria com o Zulu. Ou seja, todo mundo ali, não digo desmerecendo a Paula, mas meio que minimizando um pouquinho. E como muita gente, como a minha amiga Roseli Martins comentou aqui, a De Patrícia, André ficou em terceiro lugar numa votação também. Só que eu fiquei surpreso, não foi uma votação popular, foi uma votação interna. E desculpe quem é fã de Gleice Damasceno, mas todo mundo lá votou nos seus grupos. O Carcará se dividiu entre Zulu e Elana, mas a Gleice, a bonita da Gleice, foi a única que não teve a hombridade de votar no seu próprio grupo. E votou na Elana. Olha, Gleice, se um dia eu torci por você naquele BBB, o que não aconteceu, porque eu era time Família Lima, time Ana Clara, ainda bem, sabia, que eu não torci por você, Gleice. Que decepção, Gleice. Sinceramente, garota, na boa. Sério, espero que você nunca mais faça nada na televisão. Tão bonita, tão sensível, tão inteligente e cagando. Não conseguiu ser fiel nem no último capítulo. Mas assim, vou passar um pouquinho como é que foi essa dinâmica. Ler o que é comentário de vocês, e aí depois a gente fecha pra falar um pouquinho do Power Couple, com a saída óbvia de Jorge e Thiago, né, gente? Alguém tava esperando algo diferente, mas falamos disso já já. E aí, galera, vocês curtiram esse resultado? Acharam que Paula mereceu? Paula venceu com 66,77% dos votos, e Viegas não conseguiu esconder a decepção. Fechou a cara, vocês repararam? Ou foi meu coração peludo que achou que ele não reagiu bem? Ai, gente, alguém dá um... Vou dar um print. Peraí que eu vou dar um print. Porque a Vanessa falou que eu tô parecendo George Clooney. Eu ganhei a vida. Não quero nem 500 mil. Mentira, quero 500 mil, sim. Polly fala, concordo com você, não gosto da Gleice. Nunca gostei dela na época do BBB. Na época do BBB eu gostava dela, gente. Não era minha favorita. Eu torcia pra Família Lima. Sempre fui time Ana Clara. Mas não desgostava dela. Eu não gostava lá daquele programa de Patrícia. Tinha rancíssimo de Patrícia Leite. Tinha horror. Não gostava daquele, acho que era Diogo. Não gostava daquele marmanjão grandão, que eu nem lembro o nome dele. Um de barba que era todo tropeço. Mas da Gleice eu gostava. Agora peguei ranço. Peguei ranço pra sempre agora, eu acho. Paula mereceu muito. E vocês acharam também que Viegas... Oi, Mateuzinho Martoni. Que Viegas ficou com cara de bunda, puto, porque não venceu. Gente, levou 100 mil, né? Eu levou 100 mil, gente. Olha, Luiz falou, ele comentou. Elaine e Pedro
deve estar chamando a Paula de guerreira. Misericórdia. Ah, merecedora. Gente, Cristuquinha, eu li misericórdia. O cego. Merecedora. Ele não gostou, gente. Então não foi só eu, não. Ele não gostou mesmo. Ele fechou a cara. Estava torcendo pro André. Ah, eu também. Né? Dos quatro, eu torcia pro André, com certeza. A Paula não mereceu. Olha, Elane Valente acha que a Paula não mereceu. Por que que você acha que ela não mereceu, Elane? Verbaliza, explica seu ponto de vista, anjo. Curti, mas esse No Limite não pegou muito. Faltou algo. Faltou. Inclusive, gente, o anúncio da final, eu não sei se eles estavam atrasados ou o André Marques não sabe fazer suspense. Porque foi uma coisa... Vocês votaram e quem venceu... Foi você, Paula. Tão emocionante quanto um prato de chuchu com alface. Sem azeite. E nem sal. Cara, não sei se o André queria ir embora pra casa, se ele estava atrasado. Cara, que coisa sem emoção, sem sangue na veia. Um horror. Esse momento ama a Ana Clara também. Kaysar merecia o BBB, diz o João Pedro. Tava torcendo pro André, a Nessinha. Cara, aquela prova final... Eu vou repassar. Diegas fechou a cara mesmo. Pensei que ele fosse sair do programa. Eu também achei, sabia? Como era ao vivo, que ele fosse até virar as costas e sair. Tava com a... Olha que ele ganhou 100 mil. Imagina se ele não ganha nada. Era capaz até dele cuspir nela se tivesse uma coroa arrancar. Juliane Vilela sempre falando... Eu, amada, não faço outra coisa em minha vida você falar. Falo pra caceta. Gil era pra ter sido campeão, Kaysar, Babu. Mas é como eu disse, as mulheres tomaram a força e sempre vão ganhar o BBB. Ah, eu discordo do Babu. Naquele ano não era pra ser. Eu não torcia pra Babu, não. Eu torcia pra Manu ou Rafa. E depois, no final, passei a torcer pra Thelminha também, até que as três ficaram juntas, e aí pra mim era tanto faz, tanto fez. Eu não queria que o Babu vencesse, não. O Babu se juntou com aquele time xixelento, aqueles caras nojentos, aquele Rod Bala, aquele outro louro que eu não lembro o nome, o Priol, ele se juntou com aquela cambada horrorosa. Viegas ainda tá com a cara feia. Você tá vendo um... Ah, tá no... Ah, tá passando no Globoplay, é isso? Ah, queria ver. Viegas tá com cara de bunda até agora. Ridículo, reclamou esse momento. Esse povo já tinha ranço dele desde o BBB. Pois é, eu acho. Eu acho que pra enfrentar a Paula e vencer nessa final, tinha que ser o Kaysar. Não, talvez o André... Ai, gente, desculpe. Talvez se fosse o André com a Paula, que o André é um menino mais simpático, talvez fosse mais dividido, mais disputado. Não assisti o BBB... Nossa, comi papel com bala. Aliás, bala com papel. A Gleice foi o 18, que teve Kaysar, que teve a Ana Clara. Você não assistiu, não, Juliane? Realmente, Viegas estava com cara de revoltado. E o povo falou que ele continua com cara de revoltado lá. O motivo que o motivo do André anunciou o ganhador foi sem graça. Foi muito sem graça, gente. Uma preguiça, oi, Fran. Uma vontade de acabar logo com aquilo. O Viegas ia embora e foi impedido pelo André. Ih, se, ó, vocês aguardem. Não dá, eu tô de costa pra TV, não vai dar. Vocês aguardem que quando ele sair desse compromisso que ele tem com a Globo e ele for pro Twitter, ou ele for pro Instagram, ou ele for pra algum lugar, vai sair caca. Então fica todo mundo atento aí, qualquer coisa me conta. Ele vai e vou jogar alguma merda no ventilador, vocês aguardem. Hoje, fui ao cinema ver o novo filme do Space Jam com o LeBron James. É legal? Ah, que bom, Matheus, que bom. Feliz pela vitória da Paula, diz a querida Thaís Cristiane. André Marques quer que acabe logo pra pegar a peixinho. Ah, Marileia matou a charada. Quer ir comer pizza com peixinho. Quer ir nadar no aquário da peixinho, verdade. Boa noite, Fá. Boa noite, Matheus Almi. Gente, então vamos fazer a retrospectiva do programa. Quem não assistiu, foi mais ou menos assim. Carol merecia mais. Ah, Mateuzinho, mas aí Carol não tava nem na semifinalista. Primeira coisa que me chocou, me chamou a atenção, foi aquele figurino do Kaysar. Aquela barba dele, gente, pode me chamar de cringe.
Pode me chamar de velho, de cafona, de conservador. Por que que um homem tão bonito, por que que uma pessoa bonita quer se enfeiar? Alguém pode explicar? Vocês são pessoas mais jovens, mais cabeça aberta. Kaysar é um tremendo de um gato. Tem o maior corpaço. Por que, gente? A pessoa tem que botar aquela barba horrorosa, ficar feio, uma barba platinada com cabelo... O figurino tudo bem, é figurino colorido para chamar atenção. Agora, por que a pessoa fica feia? Não entendo. Se eu fosse bonito, eu juro que eu ia querer ficar mais bonito, eu ia fazer de tudo para não ficar feio, mas as pessoas parecem que gostam de ficar feio. Eu achei Kaysar monstruoso, desculpa, muito francamente. Pode ser que até alguém ache que tenha lindo, ai, tava estiloso, que a pessoa tem direito de fazer o que quiser, que ninguém pode julgar ninguém, que é feio apontar o dedo e falar essa pessoa estava feia, estava bonita, aquela chatice que hoje em dia ninguém pode falar nada, ninguém pode fazer nada. Achei feio de doer, é a minha opinião, e é isso. Pra aparecer mais ainda, diz a Dedeu Correia. É, gente, mas não podia, Dedeu, mas não podia aparecer bonito? Imagina só, se o Kaysar chega com aquela cara linda dele, uma roupa meio transparente. Gente, ia chamar atenção ainda melhor ainda. Pois é. Estava no circo, diz a Vanusa Rosseto. Sol caliente, botou uma bola azul que nem sei o que é. Concordo com você nesse quesito, diz a Sônia Cortes. Viegas não tá abrindo a boca no programa agora. Ai, gente, eu vou sair da live pra assistir. Mentira, vou não. Gente, mas ele ganhou 100 mil, gente. 100 mil é dinheiro. Se alguém quisesse me dar 100 mil agora, eu garanto pra você. Gente, eu não tô chupando bala não, tá? Pastilha pra garganta. Porque o meu filho conseguiu me tirar do sério agora à noite. Eu dei um baile nele, dei meia dúzia de gritos, aí afetei minha garganta. O Daniel do BBB, ano passado, que tá gato demais, cortou o cabelo. Daniel do BBB do ano passado. Ah, aquele louro com cara de água morna. Ele é bonito, mas tem uma sensualidade de um patê de fígado, né? Barbie, roupa horrorosa. Você tem crush nele, Matheus Martoni, né? Não tem crush naquele menino, não. Aliás, tá rolando uma confusão, né? De Marcela Magoan com Rádio Bala por causa de Pyong. Uma treta, gente. Uma confusão. Só Jesus na causa. Viegas tem que entender que o povo tem ranço dele. Pois é, gente. Aceita, né? Aceita. Concordo que chatice, ninguém pode falar nada. Não pode, gente. Uma coisa assim, sei lá, ser ofensivo, desmereceu a honra, fazer um comentário que seja racista, preconceituoso. Agora, achar a pessoa feia ou bonita é direito, né? A pessoa pode achar pra mim e falar assim, garoto, quanto você é feio, não vai trocar essa cara. Eu vou falar assim, não, eu só tenho essa, não posso trocar. Mas é direito da pessoa achar o que é bonito, o que é feio. Oi, Fedrin, seja bem-vinda. Vivi Bragança também. Então, assim, ó, Kaysar com aquele figurino pavoroso de circo, como alguém falou aqui, começou explicando como seria a dinâmica. Que os quatro, não, que os seis, Zulu, Paula, Viegas e Elana, do grupo Carcará, mais André e Jéssica, do grupo Calango, disputariam a semifinal. E a semifinal era mais ou menos uma prova que a gente já viu. Tinha um percurso que as pessoas tinham que passar por aquele percurso. Na verdade, era um labirinto, não era nem um percurso. Era um labirinto com umas catracas. Algumas catracas abriam, outras catracas elas não circulavam. Então era uma coisa assim muito fechada, muito complicada. E aí tinham que achar quatro sacolinhas que eram, na verdade, uma espécie de roldanas que tinham que ser adaptadas a um baú e que, sendo viradas de forma correta, abririam um baú de onde teriam peças pequenas, grandes e médias de uma engrenagem que teria que ser devidamente montada. Se não fosse montada da forma certa, ela não poderia ser girada. E nisso, que ao ser girada, subiria uma bandeira e essa pessoa automaticamente se classificaria para a semifinal. Isso, Roselin contando aqui para mim que Pouca terminou com um noivo. Já, gente? Oh, meu pai. E aí todos eles começaram mais ou menos na mesma dinâmica. Eu só achei engraçado, Zulu
assumindo descaradamente que ficou na cola do André. Ele descobriu que o André estava, tinha conseguido uma dinâmica inteligente para circular pelo labirinto. Ele então foi seguir o caminho que o André fez, que é mais ou menos o que acontece na Fórmula 1, que é a história do vácuo. Aquele carro está muito forte, se você conseguir pegar o vácuo dele, você pega uma força muito grande e pode até ultrapassar. É uma estratégia. O Zulu foi muito estrategista, inteligente, ficou na cola do André e conseguiu. O André foi o primeiro a completar as quatro bolsinhas. O Zulu veio logo depois. O André começou a montar. O Zulu não conseguiu se acertar com as dinâmicas e falou na maior cara de pau: não, já segui o André no labirinto, vou ficar de olho nele aqui. Quando ele montar a roldana, eu vou falar, ele vai usar aquela. Ele falou, eu vou usar aquela expressão clássica: quem não cola não passa na prova. Eu acho de uma infelicidade, um estímulo, né, a pessoa colar. Ainda bem que não tem criança a acordar dessa hora. Eu vou colar no André. Só que ele não era nem bom de cola, coitado. Porque o André conseguiu girar, foi o primeiro a se classificar para a semifinal. O Zulu não conseguiu montar, apesar de ter chegado lá super cedo. Ele não conseguiu. Uma coisa impressionante. A Paula, que chegou muito depois deles, conseguiu montar a roldana dela e subir o negocinho dela. Aí logo depois, o Zulu finalmente conseguiu. E por fim, o Viegas também conseguiu montar a roldana. Então tivemos os quatro. Enquanto isso, Jéssica, coitada, não conseguia sair do labirinto. Ela ficou perdida. Se duvidar, ela estaria no labirinto até agora. E a Elana, que foi muito rápido no labirinto, não conseguiu se relacionar com as peças e não passou. Então, Jéssica e Elana desclassificadas da semifinal. E aí fomos para disputar a semifinal: André, Paula, Zulu e Viegas. Dedeu Correia diz que Zulu chegou ali, até ali só na conversa. Nunca ganhou uma prova, não deveria estar entre os quatro. Olha, Dedeu Correia fazendo uma análise profunda e correta disso. Zulu ficou muito no bom de prosa mesmo, você tem toda a razão. Amei a Jéssica não ter ganho nada, muito Falciane, eu mesmo, Dudu, protestando contra a Jéssica, princesa. Dessa vez a coroa caiu, Jéssica, gosto de você, mas a coroa caiu. Terminou não, Jorge, ela até postou falando, explicando porque foi bloqueada e deixou de seguir nos stories. Ah, tá, ainda bem, gente, você tá aqui, Poliana. Dá uma pouca, não terminou com o noivo, tá? Zulu muito cara de pau, deprimente, diz Dedeu Correia. Achei ridículo Zulu ficar na cola do André. Ah, se momento. É estratégia, gente. É estratégia. Viegas tá com gana, que ainda vai estar. Ganha, ainda tá de birra. Gente. Quem ganha o Power Cup da Record, em sua opinião? Vou falar já, Stefânia. Eu acho que ganha Mari e Matheus, mas eu vou torcer pra Liz, JP ou Débora e Bruno. Apesar de não torcer para ninguém de uma maneira geral, tá? Não torço. Eu torço para. Só gosto do JP. O que você achou da série Justiça? Achei espetacular. Queria muito uma segunda temporada. Ainda bem que nem levou os 50 mil reais, diz a Elane Lisboa. E a Fefedrin, já está tudo bem entre a Pouca e o noivo. Ela falou ainda agorinha nos stories. Ai, graças a Deus que eu tenho horror à separação, gente. Não suporto. Eu quero que as pessoas fiquem juntas e tentem ser felizes. Não gosto de separação. Então, assim, Pouca não brigou com o noivo, não. Ai, obrigado, Dalva. Oi, Jerusa Melo. Então, assim, galera. Então, fomos pro desafio final. Aí, sim, um percurso em que tinha que fazer aquela coisa. Pula uma parte, passa por baixo. Pula uma parte, passa por baixo. E chega num lugar que era mais complicado, que era uma história de madeira, em que eles tinham que cavar e passar por baixo. O Viegas, que é um homem grande e forte, cavou aquilo numa rapidez. A rapidez com que o Viegas passou por debaixo daquela areia, achou as três sacolinhas, de onde teriam três bolas, para jogar como se fosse um... Que jogo é aquele? Cada sacolinha tinha três bolas. Em frente a eles tinha um platô com seis orifícios. E cada bola que eles jogassem tinha que completar aqueles seis orifícios. Quem completasse primeiro essa parte tinha que voltar por debaixo da tora com areia, chegar até o fim do circuito e pegar um pau e quebrar um vaso. Todos os homens foram rápidos.
O Viegas, uma rapidez épica. Logo depois, o Zulu rápido, o André rápido. A Paula foi a última. A Paula entalou. Apesar de ser a menorzinha, mais magrinha, entalou, não conseguiu. Em compensação, ela foi muito bom na hora de jogar bola. É, o danadinha, nem Paula. Paula, danadinha pra jogar bola, hein, Paula? Jogou a bola, fechou os 6 buracos, foi atrás do Viegas e tivemos finalmente, então, Viegas e Paula na final e ambos dispostos à votação popular. E quando ficou isso, foi assim, Viegas, beijinho, beijinho, pau, pau. Eu achei que o segundo lugar não ganhasse nem nada, hein? Gisele Pisco vai fazer uma novela. Gisele, que maravilha! Qual novela tu vai fazer, mulher? Eu tenho certeza que vai ter treta. Eu tenho certeza que vai ter treta na internet, gente. Vai ter treta na internet. Viegas vai falar alguma coisa lá que ele não tá no seu normal. Parabéns, Paula, diz a Gisele. Jéssica, gostei que ficou perdida, diz a Roseli. Sabe o que, é que foi isso, gente? Foi energia, vocês ficaram vibrando. Se perde, Jéssica, se perde, Jéssica. Gente, ela ficou muito perdida, tadinha. Ô, coitada. Sou dessas que ia ficar preso no labirinto. Eu não falo nem nada, gente. Eu me perco em corredor de prédio. Aqui em Niterói tem um prédio, ele é redondo. Ou seja, é impossível de você se perder. Você não tem como se perder no prédio redondo que você tá aqui. Você saiu daqui, você volta para cá. Não tem como se perder. Eu me perco. Eu saio por uma porta, não consigo voltar para ela. Eu saí de um dentista, tive que fazer um exame, uma radiografia do outro lado. Eu fui e não consegui achar de volta. Fiquei igual... Imagina eu naquele labirinto. Eu ia estar lá até hoje junto com a Jéssica. Envelhecendo e engordando. Comendo areia. A coroa da Jéssica sempre cai, diz a Dalva Mello. Ai, gente. Achei Viegas muito soberbo no final, diz a Tatiana Santana. É, não sei se era soberbo, Tati. Mas zangado, né? Furioso. Você assistiu outros realities? É, por exemplo, Brincando com Fogo na Netflix, De Férias com Ex. De Férias com Ex eu vi uma temporada só. Esse Brincando com Fogo eu tô esperando estrear o brasileiro. Que eu quero ver o brasileiro, o internacional eu nunca vi. Todos rindo menos Viegas. Justo quem ganhou 100 mil. Vai dormir com barulho desse. Zulu tão falastrou, não ganhou nada. Nem um real, diz Aisha. Camila de Lucas diz que João do BBB vai pra Fazenda. Ai... O que que João vai fazer na Fazenda? Ele vai pra Fazenda? O João? Viegas só na força do ódio, diz Elane Pedro. Matheus Martoni diz, de quem mais você gosta na tarde é sua? Sem ser a Marcinha e sem ser a Sônia. Ah, o Thiago Rocha, eu acho. É, acho que ou o Vladimir. Não tenho, assim, um preferido, mas acho todos legais. Mas vou escolher um, escolho o Thiago. É, nem sei o que é pior. Mari e Matheus terem fãs. Eu vou falar disso já, Fazinha. Espera aí, gente. Então, assim. E aí, pra minha surpresa, eu não... Ah, deixa eu ver. Acho que o Viegas se chateou porque imaginou o vencedor seria por competência em provas e não por escolha do público. Ah, não é possível, Elane. Sabe por quê, Odalva? Porque já está anunciando desde domingo que seria escolha popular. Ele estava onde? Em Marte? Não, ele já sabe. Pode ter ficado puto. Agora fica puto na hora. E ele não estava com cara de cu, tava? Acho que ele não estava com cara de cu, não. Não julgue, também me perco. Pois é, amiga. Pois é. André Marques é de Niterói também. É de Niterói, o André Marques. Zulu é de Niterói também. Tava um grupo de Niterói lá. Zulu, André Marques, eu. Sem momento. O programa Multishow pegando fogo. Jéssica falando por que votou no Kaysar. Ai, gente. Vou ver depois. Eu já me perdi tantas vezes. Ih, metrô. Gente, metrô então. A quantidade de vezes que eu queria ir pra Zona Sul, me distraía no celular, pegava o metrô para a Zona Norte, ia descobrir depois de meia hora de viagem, quando acabava o sinal do celular, que a pessoa falava, você está chegando na Pavuna. E eu ia para pro Leblon, só Jesus na causa. Só Jesus. João vai ser a planta da Fazenda. Ah, tá. Gente, o que João vai fazer na Fazenda, gente?
Ele ficou com raiva porque não era prova na final. Mas Cleide, a gente já, ele já sabia, Cleide. Não foi, ele não chegou, não foi surpresa. Ele já estava anunciado há um tempão. Oi, Rosa, Helena, seja bem-vinda. João, ele não tá no Multishow? Pois é, eu achei que ele estivesse no Multishow fazendo um podcast na Globoplay. Quem sou eu, né? Então, assim, gente, aí veio uma parte surpresa, que era... Jorge, é o último reality de férias, foi o que... Celebrities foi a maior treta, assiste. Não, o único celebrities que eu vi, o único de férias que eu vi, foi o do Lipe. Que tinha o Lipe, que tinha aquela Yá, não sei o quê, e tinha a Stephanie. Eu não vi mais nenhum, foi esse que tá falando ou não? Oi, Demetrio Silva, seja bem-vindo. Então, olha só, aí veio uma surpresa que eu não tava esperando, que era eleger alguém, um terceiro colocado no programa. Aí perguntaram, quem foi? Porque estavam achando que ia ser aquela dinâmica ainda lá do buraco de quebrar coisa. E talvez fosse o terceiro lugar quem tivesse acertado mais bolinha. Mas não, era uma votação popular e cara na cara. E aí começou. Mahamud votou no André, justificando que ele tinha feito campanha para eliminar o André lá na primeira. E por isso ele queria se desculpar com o André. Aí ele escolheu o Kaysar para votar. Kaysar também votou no André. O Kaysar escolheu a Gleice. Aí sabe o que essa cobra fez? Em vez de votar no cara do grupo dela, votou na Ilana, porque eu conheço ela lá de fora. Ilana. Eu vou votar na Ilana. Aí votou na outra Ilana. Olha, Gleice. Ó. Gleice, engasguei. Aí Gleice quis saber o voto da Angélica. Angélica votou no André. A Angélica falou que queria saber o voto do Bill. O Bill votou no André. O Viegas votou no Zulu. O Gui Napolitano falou que apesar de eu ter ficado muito amigo do André aqui fora, André é meu parça aqui fora, eu vou manter a minha fidelidade ao meu grupo, diferente da Gleice, tá? E votou no Zulu. A Paula votou na Ilana. A Ari votou também na Ilana. A Carol votou no André. O Chumbo votou no Zulu. A Iris votou na Ilana. Então, com 5 votos pro André contra 4 da Ilana e 3 pro Zulu, tivemos André ganhando o terceiro lugar e R$50 mil na conta. Fiquei feliz, gente. Porque o André foi muito bom, foi semifinalista. Podiam ter dado uma jujuba e uma jabuticaba pro Zulu na quarta colocação, né? Podia. E aí foi pra votação popular, apareceu o Rafael Infante fazendo aquelas piadas que eu não consigo rir, porque eu devo estar velho. E aí Paula ganhou com 66,77%. Juegas fechou a cara, ficou puto da vida. E segundo meus coleguinhas, estão dizendo que ele continua puto lá no Multishow, onde está tendo uma DR. Fefefedrin diz, essa de história do João ir pra fazenda é brincadeira da Camila de Lucas. Camila de Lucas, não faça brincadeira na internet que isso se propaga e vira verdade. Estão lavando roupa suja no Multishow, diz Roseli Martins. Viegas está com a cabeça baixa. Viegas quer ir embora para casa, gente. Viegas não quer estar ali, sinceramente. Se perder justo em dia... E se perder justo em dia de ver o boy... Já aconteceu isso com você? Se perder no dia de ver o boy? Ah, quanta humilhação, gente. Quanta humilhação. Deixa eu ver o que é mais, povo. Então, assim, galera, é isso, né? Temos Paula campeã do No Limite 5. Com isso, as mulheres passam à frente na vitória na quantidade de vitórias no limite. Porque tivemos a Elaine vitoriosa do No Limite 1, o Léo vitorioso do No Limite 2, o Rodrigo vitorioso do No Limite 3, a Luciana vitoriosa do No Limite 4 e agora Paula vencedora do No Limite 5. Parabéns a vocês, mulheres, vocês são realmente a força motriz da nossa vida. Muito obrigado por vocês estarem aí, ó, quebrando tudo. E Bill não abre a boca pra nada. Bill é o chamado come quieto. Jorge, olha a cara do Viegas com a mão olhando para baixo. Gente, então... Pera aí, só um minutinho que eu já volto.
Desculpe, galera, o controle remoto da televisão estava no outro quarto. Aí o controle remoto não quer funcionar. Ô, senhor. Peraí, só quero ver a cara de cu do Viagra, gente. Espera aí, vai embora não. Aí quando eu quis conseguir botar, vai acabar. Quer apostar? Mais uma. Aí, Viegas riu agora, gente. Eu vi o Viegas. Olha lá, Viegas tá rindo. Ué, gente, Viegas tá rindo. Ué, gente, Viegas tava rindo. Vocês me trollam, né? Vocês são terríveis, seus trolladores. Cheguei ali, Viegas tava rindo. Esse Rafael muito sem graça, puta que pariu. Esse limite foi uma porcaria. Sem nenhuma emoção, marmelada, André merecedor, votação popular, sem sentido. Ai, concordo plenamente, Vero. Concordo, mesmo. Não tinha nada que ter votação popular. Achei ridículo isso, cara. Tinha que fazer uma prova. Não, gente, eu vi agora o Viegas rindo, falando de Elana, de clipe, de alguma coisa. Vocês não mentam pra mim, hein? Depois que Caizar saiu, fiquei torcendo pro André, diz a Dalva. Viegas não abre. Abriu, gente! Quem é aquela, Ana Clara? Ah, é Ana Clara. Ah, eu vou ver depois, então. Gente, Jorge, eu me referi à última temporada de férias. Ah, tá. Eu gostei muito. Se puder, assiste. Vou procurar, João Pedro. Obrigado, tá, pela dica. Galera, então assim, vamos encerrar. Acabou ali também no Multishow. Deveria ser prova, eu acho, pra Silva. Então, oi, Daniele. Boa noite, linda. Vou encerrar agora essa live falando de... No Limite, temos vencedora, Elana em primeiro, R$500 mil. Elana, ó, Paula Amorim, vencedora, recebeu R$500 mil. É, segundo lugar, Viegas, que vai lançar clipe de dia 27 com participação da Elana, como avisa minha querida Marileia, e ganhou R$100 mil. E em terceiro lugar, nosso querido André Martinelli, o príncipe, que ganhou R$50 mil através de uma votação popular. Então, assim, galera, a partir de agora, a gente vai começar a falar de... Meu povo, a edição de hoje do Power Couple... Foi tão emocionante que eu preciso mostrar para você todas as minhas anotações absolutamente incríveis que eu fiz do programa. O nome do programa é Power Couple. Aí eu escrevi 1, 2, 3, 4, 5 linhas da emoção que foi o Power Couple hoje. Tássio Christopher diz... Esse BBB 2 do Viva foi o reality que teve sexo debaixo do dedão. Teve sexo debaixo do dedão. Tinha que ser alguém melhor em prova, como deveria ser o Power Couple também. Maior saldo. Ah, sim, gente. E a Débora parece uma pomba ridícula, abanando as mãos, diz o It Silva. O Ira Lima, entre Jeff e Tarciana, tá se achando muito gostosa. Gente, dedos no coração, agradeço Roseli Martins, minha assistente, minha... Jorgete, obrigado, Roseli. Odiei a volta de... Sim, gente, então assim, o que nós tivemos hoje tão emocionante no Power Couple? Foi essa DR entre Jorge e Thiago, entre Matheus e Mari e entre Débora e Bruno. Primeiro ponto. Qual a dúvida de que Jorge e Thiago iam sair? Ah, nenhuma. E eles ainda saíram com uma percentual... Vergonhoso, gente. Olha, foi dar vergonha. Se eu não me engano, foi 4,59% de voto do público. E aí, muito espertamente, a Record não exibiu a percentagem que receberam Débora e Bruno e Mari e Matheus. Porque para manter ainda algum suspense, algum mistério sobre quem é o vencedor. Se seguir o raciocínio desse povo brasileiro incrível que sabe votar, né? O povo para saber votar bem,
Eu acho que deve dar Jorge Matheus. Oi, João Pedro, vai dormir, querido. Obrigado pela sua presença aqui, tá? Então, a Record não mostrou que a votação de Mari e Matheus, nem de Débora e Bruno, e também não vai votar amanhã. Por quê? Após a choradeira, a Geórgia chorou absolutamente o dia inteiro. Porque ela estava sentindo, eu acho que ela tinha certeza, de que o marido dela, como o Matheus Martoni falou, enquanto um ídolo da música sertaneja, ele não tem o mesmo punch que teve o Rodolfo, que teria um Gustavo Lima, que teria um Luan Santana, um Jorge Matheus. E foi muito baixo, gente. Muito, muito, muito baixo. Deu um pouco de pena dos dois. O primeiro salvo, na verdade, dessa DR foi Débora e Bruno, deixando Mari e Matheus tenso. Quase que eu falei, não fica tenso não, minha filha. Fica não, dá ruga, não adianta. E logo depois foram eliminados a Georgia e o Thiago. Eles deixaram uma de herança para Débora e Bruno o direito de ficar na Suíte Power. Pelo menos isso. Se Débora e Bruno perderem o programa, pelo menos eles fecharam dormindo bem, né? Se eu não me engano, Mari e Matheus estão no perrengue, não estão? Ou seja, só para dar raiva, enquanto Débora e Bruno ficam na Suíte Master Power, Mari e Matheus ficam perrengando lá. Teve, inclusive, a participação de Sabrina Sato, falando sobre a Ilha Record. Hoje teve a coletiva de... Hoje, na verdade, ontem, teve a coletiva de imprensa da novela. O Carelli disse que aquela imagem que passa do Pyong na cama como uma pessoa não é exatamente o que parece. Então, se a Sam Lee se separou do Pyong Lee por conta daquele cenas, gente, será que isso tudo é armação para badalar o programa? Não sei. Sei que a gente vai ter que assistir, chegar segunda-feira e começar a assistir Ilha Record, que ao menos, assim, tretas garantidas tem. E segundo a Sabrina falou na coletiva de imprensa também, não são tretas tolas. Ah, não tem treta porque você bebeu a minha água. Ah, porque você fez não sei o quê. Porque você me olhou com um olhar de sangue. Não tem isso. São tretas muito em cima de dinâmica de jogo, de armação que tem nas coxias para prejudicar alguém. Então, assim, segundo ela, serão tretas muito justificáveis, viu? Então, a gente vai ter que assistir para ver se ela está certa mesmo. Infelizmente, acho que Mari e Matheus vai ganhar, diz a Poliana. E a Estefânia, também Poliana, acha o contrário, fala que vai ser casal Fênix campeão. Gente, eu sei que no final de tudo, quando JP e Lee estavam achando que já estavam finalistas, tanto quanto Débora e Bruno voltaram, eles começaram a perguntar. E aí, ela falou que é final? Ele falou que é final? Ele falou que é final? Não é a final, JP. E aí, logo que todos voltaram para casa, inclusive Mary e Matthews, a Galisteu avisou que automaticamente os três já estão na última DR do programa. Acredito eu que vá sair Lee e JP, e aí é a parte mais triste que eu posso imaginar. Porque é sair, literalmente, chegando na beira da praia. Oh, meu Deus do céu, deve ser muito triste. A Ana Camargo fala, boa noite, tenho pavor de Mary Matthews, tenho pavor, eu também tenho. Sol Caliente fala, tem que votar na Débora e Bruno, só assim Mary e Matheus vão sair. Fá Santos, fraude por quê? Popularidade entre casal Pombo e Fênix, desde saída prematura de Márcia e da Mirella. Ouvi comentários do envolvimento de Pyong ali no hotel. Sim, Dalva Mello, o que falam? Que, na verdade, lá no programa não houve nada entre Antonella e Pyong. Mas parece que eles se pegaram no hotel. Isso aí parece, é o que os fofoqueiros falam. Eu não estava lá, eu não vi, eu não filmei, não fiz foto, não stalkeei e não banquei o voyeur. Então, não posso dizer, mas comentam-se isso, né? Eu acho que Mari e Matheus vão ganhar, suponho Paulo Cunha. Jorge, o que acontece com o dinheiro do que sair? Nada, perde. Só leva o dinheiro quem for o campeão. Então, se Débora e Bruno perderem,
Débora e Bruno têm 648 mil reais. Jorge e Thiago tinham 586, perderam. Jorge e Thiago perderam 586 mil reais. Não é à toa que a Georgia está chorando. A Georgia Thiago perdeu mais do que o prêmio completo do No Limite. É para chorar ou não é? E Mari Matheus tem 403 mil. Se Débora e Bruno perderem, não forem campeões, eles perdem 648 mil reais. E Mari Matheus ganham os 403, mas... as duas motos que eles já venceram e outros prêmios. Prêmios que ganharam por fora, eles mantêm. Débora e Bruno, todo prêmio que Débora e Bruno ganharam, alguém roubou na dinâmica do programa. Então, coitados, vão correr o risco de sair sem nada. Li e JP jogaram bem. Eu também acho que Li e JP jogaram bem. Charlie, sua linda, boa noite, meu amor. Oi, Paloma. Boa noite, querida. Bom dia, na verdade, né? Luiz Valdez, quanto tempo, Luiz Valdez, você não traz sua imundice pra cá, suas técnicas de... Não falou da sujeira de ninguém, Luiz Valdez? Aisha Lopes, perdem tudo, sim, perdem tudo, não ganham nada. Se Marius Matheus ganharem, eu não assisto mais Power Couple, nem eu. Pausou, Luiz? Tá pausando a live, gente? Conta aí pra mim. Pausou? Alguém fala... Mari e Matheus ganharam, é o ó. O que que eles fizeram? Eles brigaram. Eles conseguiram brigar até na última prova. Quando o Gara, sem poder participar, com aquele braço machucado, ficava dizendo pra garota, para de brincar, você tá brincando em cima, você não tá levando a sério. Ficou xoxando a garota até o último minuto. Uma coisa unbelievable, unbelievable. A minha tá pausando, não. Obrigado, Hilda. Obrigado, Roseli. Obrigado, Lígia. Obrigado, povo que tá aqui falando. Nossa, é pesado, né? Cada prova difícil não serve pra nada. Acho meio injusto. Eu acho também. Então, por exemplo, se eu for lá participar da Power Couple, saber que eu não preciso me esforçar muito pra ganhar... Ah, sim, cada um também ganhou 80 mil só pra participar do programa. Então, o meu ideal para você fazer num programa como esse é entrar e sair na primeira semana. Porque você entra, ganha 80 mil e fica só de fora tirando onda da cara dos babacas que ficam lá se matando. E ainda correndo o risco de ficar fazendo provas, se estrepar, chegar lá no final perdendo, ganhar um tostão, só os 80 mil. Ainda é melhor sair na primeira semana? Eu ia querer sair na primeira semana. Paula, botaram ovo, babaram ovo de Marcia e Rod. Quem babaram? Mari e Matheus? Quem foi que eu perdi? Jorge, vou dormir, boa noite. Obrigado, Stefânia, Poliana. Então, o que é que ficou decidido essa semana, gente? Tem mais uma eliminação amanhã. Acredito eu que será Li JP. Queria muito, muito que fosse Mari e Matheus, mas não vai ser. Li JP saindo, vai ficar a... final entre Mari e Matheus e Débora e Bruno. Quinta-feira, todos os eliminados, ou seja, Li JP é capaz de nem sair ali do estúdio. É capaz de ficar por ali mesmo, porque no dia seguinte ele já tem que retornar para participar da dinâmica, que seria um quebra-power especial, uma lavação de roupa suja para um botar o dedo na cara do outro, cuspir na cara do outro e estressar os finalistas. Para, na sexta-feira... finalmente a gente descobriu através da votação popular na R7 quem é o casal power do ano. O que vai desagradar muitos e agradar outros, seja lá quem ganha. Se ganhar Mari e Matheus, muita gente vai ficar puta da vida, como eu. Se ganhar Débora e Bruno, outros também ficarão revoltados. Então não há como agradar todo mundo na sexta-feira. E quinta-feira tem final de Mestre do Sabor. Talvez, gente, eu... vai assistir a final do Mestre do Sabor. E aí vocês ficam dizendo o que, é que vai rolar nessa lavação de roupa suja. E aí vocês me contam aqui na live da noite. Pode ser? Porque eu acho que vou ver a final do Mestre do Sabor. Eu gosto tanto do Mestre do Sabor, gente. Eu queria ver a final. Vai ter live? Gente, aí eu tenho um problema. Sexta-feira eu termino de fechar a revista muito tarde. Por volta de...
meia-noite. Então, assim, se eu não conseguir fazer uma live muito imediata após a final, mas eu vou entrar, nem que seja destruído, com 3 quilos de olheira, a baba escorrendo por aqui, o olho cheio de remelo, mas eu vou entrar na sexta-feira, nem que seja para fazer uma live de meia horinha, só pra gente fechar o programa, já que a gente ficou aqui. Estamos juntos aqui, a grande maioria, desde o BBB, fazendo lives diárias aqui, comentando o BBB, depois comentando o No Limite, comentando o Power Couple. Então eu venho aqui na sexta-feira, nem que seja só o bagaço da minha vida, para poder a gente comentar aqui e xingar a pessoa que for ganhar, seja ela qual for. A gente vai xingar, a gente vai ficar puto, não importa quem ganhe, isso é fato. Então, meus amores, é isso, ó. Obrigado pela participação de vocês. Jorge, você não acha que a Galisteu fica falando igual a Matheus e Mari ridícula? A Galisteu, ela quer dar uma dinâmica pro programa. Ela está confirmadíssima na Fazenda, o Carelli avisou hoje, ela é a Fazenda, ela está confirmada. Eu acho que ela quer dar essa dinâmica mais moderna, mais jovem, mais, sabe, ela quer fazer uma coisa mais punch, assim. Então, não tem muito o que falar, é o estilo dela mesmo. Mudaram a Débora de quarto e deixaram Mari e Matheus no perrengue. Sim, por quê? A Débora e o Bruno, Cláudia, receberam a herança da Geórgia. A Geórgia era o casal power, a Geórgia e o Thiago, e poderiam deixar como herança para alguém lá dentro o quarto da suíte power. Então, assim, a Débora e o Bruno foram para a suíte power e a Mari e Matheus ficaram no perrengue porque eles é da dinâmica do programa. Jorge, por que você acha que casal Fênix merece ganhar o prêmio? Pergunta Eva Vilma Pereira. Porque foi o casal mais power dessa edição. O que é o programa? Casal power, casal poderoso. Casal poderoso é casal que vai bem nas provas, que tem coragem de apostar alto. E a melhor resposta para sua pergunta, Eva, é o saldo. Débora e Bruno têm o maior saldo de dinheiro do ano. Isso quer dizer o quê? Que tiveram mais coragem de apostar, tiveram mais peito de arriscar, tiveram mais habilidade nos jogos. Não foram tão bons na prova dos casais como George e Thiago, que foram os grandes campeões de casal power dessa edição. Mas eu não tenho essa matemática. Mas eu acho que dos casais foram os que mais cumpriram prova. Tanto que tem o maior saldo. Então, para você ter um programa que chama-se Casal Power, e você botar como esse casal vencedor, Mari e Matheus, que raramente ganharam prova. Não ganharam uma prova de casal, nunca foram casal power, nunca dormiram na suíte power. A quantidade de provas, sei lá, se tiveram 10 provas, a Mari cumpriu uma, duas talvez. Se foram 10 provas, o Matheus cumpriu uma ou duas talvez. Um casal que brigou o tempo inteiro, um espizinhou o outro, um desmereceu o outro, ele falou pra ela que já tinha perdido o fogo da paixão por ela, ela falou que ele era que atrapalhava ela no jogo, que era melhor não ter ele no campo de jogo pra ela poder jogar melhor, ele que falou pra ela, que falou pros amigos que ela tratava ele como se fosse um peguete, não um marido, ela que falou pras amigas que sentia que o Matheus não tinha respeito por ela. Se isso é ser power, eu tô muito fora desse planeta mesmo, eu tenho que me aposentar. Isso pra mim não é power, então eu acho que por conta disso, Mari e Matheus não merecem ser casal power. Enquanto Débora e Bruno, mesmo você não gostando, eu não sou fã de Débora e Bruno, que fique bem claro assim. Agora, por merecimento, eles são o casal power do ano. Mas como nesse país não se executa a meritocracia, ou seja, o merecimento, o que se executa é o ranço, é o coitadismo, o que merece mais, o que saiu da... É isso que, infelizmente, impera nesse país. Então, eu acho que há chance, sim, desse casal chamado Casal Kids ganhar o programa, apesar deles jamais terem sido power nunca nesse programa. Nem individualmente, nem como casal, e nem como parceiro de nada. Mas é só minha opinião, gente. Só minha opinião mesmo, viu? Galera, deveria ter um power com Anonymous. Ah, seria legal, Poliana. Seria muito legal. Boa noite, meu lindo. Vou dormir muito. Frio em São Gonçalo. Menino, tá frio em tudo quanto é lugar no mundo, gente. Quer dizer, no Brasil tá muito frio.
O menino não tem simpatia, diz Sandra Reis. É, o único reality da Record com anônimos são os de culinária. Tem mais ou menos, né? Porque teve aquele que a Renata Domingues tirou o segundo lugar. Tem, tem até reality de culinária da Record que é com famosos. Parece que o povo não está tendo essa visão, não. Eu sei disso, filho, eu sei. Quem decide é o público, diz a Fátima Silva. Eu não vi percentagem. Não saiu o Beca. Só mostrou a percentagem da Georgia Thiago, que foi 4,59%. Uma pobreza. A percentagem de Débora e Bruno e de Mari e Matheus não mostraram, porque já indicaria quem seria o vencedor. Aí eles não botaram. Vai ter Felipe Bronze na Record, de Roseli Martins. É, aqui em casa está um gelo, diz a Daniela Diniz, atriz. É, Jorge, você sabe alguns nomes da Fazenda? Eles não vão falar tão cedo, o Paloma, porque enquanto eles não botarem o Ilha da Record no ar, enquanto eles não sentirem que o Ilha da Record tem vida para correr sozinho, eles não vão atropelar um reality com outro. Porque imagina só, estão colocando o Ilha da Record no ar, e aí chegam com a Fazenda, vai atropelar o Ilha, ninguém vai querer saber nada do Ilha, vai querer só focar em Fazenda, Fazenda, Fazenda. Então eu acho que só lá, nos primeiros 15 dias do Ilha Record, é que a Record já vai começar a falar um pouquinho de A Fazenda. Viu? Galera, então é isso. Obrigado pela participação de todo mundo. Amanhã tem live às 18 horas com Márcia Povezan pra gente repercutir tudo que aconteceu aqui hoje, falar dos babados do dia. E à noite a gente volta pra mais uma eliminação no Power Couple. Então, por favor, a gente se vê amanhã. Por favor, vão lá no meu site www.maisnovela.com.br. Vão lá, prestigia, encha de clique pra entrar um dinheirinho pro tiozinho, por favor. Vamos. É, eu te acompanho desde a época que você foi maravilhoso com o Gui Napolitano. Ah, que bom, obrigado. Quando ele foi super cancelado. Não, que bom, obrigado, meu amor. Matheus Martoni, me sigam. Sigam o Mateuzinho Martoni, gente, também. Boa noite, então. Fiquem bem, com saúde, com alegria. Se aqueçam porque tá frio. Se protejam porque, apesar da vacina, ainda tem Covid por aí. Eu quero todo mundo aqui muito vivo, metendo o dedo no coração, comprando selinho e indo no meu site, tá? Beijo pra todo mundo. Roda, roda e avisa que eu fui!